Bem-vindo à segunda parte da série Como nos Dias de Noé. Meu nome é Jeff Wright. Em nosso último episódio, analisamos as evidências físicas da história de Noé. Essas evidências físicas são uma prova irrefutável de um juízo que ocorreu no passado, mas elas também falam de um juízo que ainda virá. A mensagem que foi dada a Noé deveria preparar o povo para um futuro dilúvio. E no final dos tempos, no capítulo 14 de Apocalipse, versos 6 a 9, Deus envia mais uma mensagem com um novo alerta de juízo. Esta é a mensagem de Noé para a última geração. Ela consiste de três mensagens dadas por três anjos, e por isso é conhecida como a mensagem dos três anjos. O propósito das três mensagens angélicas é alertar o mundo acerca das questões que existirão no fim dos tempos. Sabemos que as três mensagens angélicas são a última mensagem de Deus para o mundo, porque assim que o terceiro anjo proclama sua mensagem, em Apocalipse 14, a cena seguinte é a de Jesus sentado numa nuvem com uma foice na mão, e a terra está madura. Ele vem para a colheita dos justos e dos ímpios. A história da Arca, basicamente, é um paralelo às três mensagens angélicas. É uma mensagem para os últimos tempos e, na verdade, é uma mensagem que prepara o mundo para a vinda de Cristo. E o que vai acontecer com as pessoas que ouvirem as três mensagens angélicas, mas rejeitam as três mensagens angélicas? Bem, o fato é que vai acontecer o mesmo dos dias de Noé. A possibilidade de viver para sempre depende da aceitação das três mensagens angélicas no fim dos tempos. Aqueles que rejeitarem a mensagem, quem se perderão? É simples. E vi outro anjo voar pelo meio do céu, e tinha o Evangelho eterno, para o proclamar aos que habitam sobre a terra, a toda nação, tribo, língua e povo, dizendo com grande voz: temei a Deus e dai-lhe glória, porque é vinda a hora do seu juízo. E adorai aquele que fez o céu, a terra, o mar e a fonte das águas. Pois é chegada a hora do seu juízo. Essa mensagem do anjo. É chegada a hora do seu juízo. E nós sabemos que esse juízo acontece antes da segunda vinda, porque, de novo, quando olhamos para o contexto de Apocalipse 14, a hora do juízo chega no verso 7, e no fim desse capítulo você vê a colheita e a vinda do Filho do Homem. Então a hora do seu juízo chega antes de Jesus voltar. O julgamento é aquilo que determina quem vai estar pronto e quem não vai estar quando Jesus voltar. Jesus se referiu aos dias antes do dilúvio como dias de Noé, porque neles Noé pregou uma mensagem alertando sobre o juízo vindouro. Os dias de Noé foram um tempo de julgamento, porque aquela foi a última oportunidade para o povo aceitar ou rejeitar a mensagem de alerta antes que viesse o julgamento por meio das águas do dilúvio. A hora do juízo foi dada para que o mundo pudesse se preparar para o julgamento. E nos últimos dias, a primeira mensagem angélica é dada para anunciar que a hora do juízo chegou. Assim como a mensagem de Noé foi o último aviso dado antes do julgamento pelas águas, nos últimos dias as três mensagens angélicas são o aviso final antes do julgamento pelo fogo. Na verdade, vamos para lá agora mesmo. Eu estou caminhando ao lado de uma longa linha do tempo que percorre todo um campo de futebol. A Bíblia nos dá uma detalhada linhagem desde os descendentes de Noé até Cristo,
Portanto, sabemos que o dilúvio ocorreu há 4.315 anos atrás, por volta do ano 2298 a.C., o que significa que Noé passou a alertar o mundo 120 anos antes disso, por volta do ano 2418 a.C. Isso quer dizer que toda a hora do julgamento corresponde a 3 metros de nossa linha do tempo. Aqui é a crucificação de Jesus. Aqui estamos nós no fim do campo. Uma vez que ainda não temos uma data, vamos dizer que esse ponto marca o início da última hora de julgamento. Este é o tempo a que a primeira mensagem angélica se refere, quando anuncia que a hora do seu julgamento chegou. Como a mensagem de Noé foi enviada para alertar o mundo sobre o dilúvio vindouro, as três mensagens angélicas passam a dar o último aviso ao mundo, a fim de preparar os habitantes da Terra para o último juízo por meio do fogo. Assim, esta data marca o início dos dias de Noé para o tempo do fim. Para entender quando essas mensagens passariam a ser anunciadas, devemos considerar uma profecia do Antigo Testamento. E para isso voltaremos a 1816. Foi neste ano que um homem chamado Guilherme Miller passou a estudar o livro de Daniel. E quão surpreso ele ficou ao descobrir que esse livro revela o ano exato do início do último julgamento. Quão bom deve ser, além de qualquer descrição, a um pai de amor imaginar o seu filho ou a sua filha no reino de Deus, ao lado direito do juiz, entre nação dos santos. Guilherme Miller havia sido batista e era um cético da Bíblia, mas ele se tornara o primeiro a compreender quando a hora da última mensagem de julgamento começaria. Certa vez ele foi escolhido para ler o sermão para a congregação. Acontece que as palavras que ele leu moveram a sua própria alma. De repente, o caráter do Salvador foi vividamente impresso em minha mente. Parecia poder existir um ser tão bom e cheio de compaixão que se entregasse por nossas transgressões e assim salvar-nos de sofrer a penalidade do pecado. Pela primeira vez, Guilherme Miller teve um vislumbre do caráter amoroso de Deus. A impressão deixada em seu coração naquele dia o motivou a estudar a Bíblia, um estudo que duraria o resto de sua vida. Ele queria ter certeza se um ser divino como este realmente existia. E Guilherme Miller decidiu que estudaria as Escrituras, começando com Gênesis 1:1, e só avançaria à medida que compreendesse cada versículo que estudava. Ele passou a estudar sistematicamente a sua Bíblia, dia e noite. Ele queria saber por si mesmo o que a Bíblia ensina, sem ser influenciado por outros. Ele então se deparou com uma profecia do livro de Daniel, o que fala sobre a purificação de um santuário. O estudo diligente dessa profecia levaria Guilherme Miller a descobrir o ano exato em que a hora do último julgamento começaria. Eu então me dediquei à oração e ao estudo da palavra. Abandonei todas as minhas pressuposições e passei a comparar escritura com escritura e a fazer um estudo metódico e diligente. Depois ouvi um santo que falava e disse outro santo àquele que falava: até quando durará o sacrifício contínuo e da transgressão assoladora? Para que sejam entregues o santuário e o exército a fim de serem pisados. E ele disse: até 2.300 tardes e manhãs, e o santuário será purificado. Miller ainda não sabia, mas esta profecia a respeito da purificação do santuário revelaria o ano do início da última fase do julgamento. Então nós temos que voltar ao santuário e entender como funciona a sua purificação, para realmente poder entender o que irá acontecer no final dos 2.300 dias mencionados em Daniel 8:14. O santuário foi uma estrutura de pátio e tenda dada por Deus a Moisés. Era ali onde os israelitas foram ordenados a levarem seus animais como sacrifício para o perdão dos seus pecados. A penalidade por violar os 10 mandamentos é a morte. No entanto, o caminho para o perdão foi providenciado por meio de um substituto,
Para tal, o pecador era instruído a colocar a sua mão na cabeça do animal e confessar os seus pecados. Por meio desta confissão, os pecados cometidos por aquela pessoa eram simbolicamente transferidos ao inocente animal. O animal era então sacrificado no lugar do pecador, e o sangue do animal era levado pelo sumo sacerdote para dentro do santuário e borrifado diante do véu. Por meio deste processo, o registro dos pecados cometidos pelo transgressor eram transferidos para o santuário, aonde continuariam a ser acumulados ao longo do ano. A ideia era que conforme você confessava seus pecados dentro do santuário, que você se livrasse deles lá. E todos esses serviços levavam ao dia da expiação, e o dia da expiação era um serviço anual. E no final daquele ano é quando eles apagavam todos os pecados trazidos através daquelas diferentes ofertas. Esses pecados eram levados pelo sumo sacerdote para fora do santuário. Em outras palavras, o santuário era purificado dos pecados do povo de Deus no dia da expiação. Todo o sangue que estava ali é agora retirado e eles tinham uma oportunidade de começar novamente. Porque é o dia da expiação, para fazer expiação por vós perante o Senhor vosso Deus, porque toda alma que naquele mesmo dia não se afligir será cortada do seu povo. Se seus pecados não são transferidos, você é cortado. O termo cortado quer dizer que eles foram mortos. Eles estavam sendo julgados mesmo que não tenham transferido todos os seus pecados para lá. Guilherme Miller foi capaz de perceber isso, quando ele leu em Daniel capítulo 8, que havia essa purificação, que era uma mensagem de juízo. Se alguém não houvesse transferido todos os seus pecados para o santuário ao final do dia da expiação e o santuário fosse purificado, essa pessoa teria que arcar com a penalidade do seu próprio pecado, que é a morte. Esse é o significado do termo cortado. Nos dias de Noé, assim como no dia da expiação, ocorreu um julgamento a fim de separar o culpado do inocente. Deus fez uma aliança com Noé, e aqueles que não entrassem no relacionamento desta aliança para receberem perdão de Deus eram cortados. E se eu convosco estabeleço a minha aliança, que toda a carne não será mais cortada pelas águas do dilúvio, e que não haverá mais dilúvio para destruir a terra. Então, o dia da expiação seria equivalente à mensagem da hora do juízo que Noé pregou em seus dias. Compreendendo que o dia da expiação e a purificação do santuário se referiam ao dia do julgamento, Guilherme Miller se voltou para a profecia de Daniel, que diz: até 2300 tardes e manhãs e o santuário será purificado. Ele compreendeu que esta profecia aponta para o tempo em que teria início o último julgamento da terra. Quando Guilherme viu esta relação, ele concluiu que a primeira mensagem angélica que diz é chegada a hora do seu juízo, começaria quando o santuário fosse purificado ao final da profecia dos 2300 dias dada por Daniel. 2300 dias. Ao analisar aquela profecia e aplicar nela o entendimento comum da época de que a purificação do santuário, mencionada em Daniel 8:14, representava a purificação da terra pelo fogo, ou seja, a segunda vinda. Ela então atribuiu a segunda vinda de Cristo ao final dos 2300 dias, quando o santuário seria purificado. Concluí estarmos chegando ao provável tempo de cumprimento. E como Deus não daria a nós uma revelação inútil, eu considero que elas nos estejam conduzindo a um tempo em que podemos aguardar confiantemente na vinda do chefe de 10 milhares, aquele que é grandemente desejável. Esta profecia é de grande significado para nós que vivemos nos últimos dias, já que ela revela o início do último julgamento. Guilherme Miller não tinha ideia do que descobriria ao tentar calcular esta profecia. Outros já haviam tentado decifrá-la, mas ela ainda permanecia um mistério. Ninguém sabia quando os 2300 dias acabariam, porque ninguém sabia quando começavam. Determinei a você um dia para cada ano. Um dia para cada ano? Seguindo o princípio de fazer da Bíblia sua própria intérprete, Miller percebeu, graças a Ezequiel 4, 6 e números 14 e 34, que em profecias cada dia representa, na verdade, um ano literal.
Na Bíblia está bem claro que, ao interpretar essas profecias, você deve aplicar o princípio do diano. Ao compreender que a profecia dos 2300 dias se tratava, na verdade, de 2300 anos, ele sabia que este período iria muito além do tempo de Cristo e do santuário judeu, que foi destruído no ano 70 d.C. Isto deixou Guilherme Miller profundamente impactado. Ele tinha que descobrir o significado da profecia. Ele conhecia a sua duração, mas não sabia quando ela começava. A maior contribuição deixada por Miller a nós foi ter relacionado Daniel capítulo 8 a Daniel capítulo 9. Foi aí que finalmente tivemos um ponto de partida para Daniel capítulo 9. O anjo está dizendo a Daniel que ele vai dar a ele o ponto de partida, não apenas para a profecia das 2300 tardes e manhãs, que você encontra em Daniel 8:14, mas ele introduz outra profecia sobre quando o Messias virá. Saiba e entenda, desde a saída da ordem para restaurar e para edificar Jerusalém, até o Messias, o príncipe, haverá 7 semanas e 62 semanas. Seriam 7 semanas mais 62 semanas, dando um total de 69 semanas até a chegada do Messias. Acontece que esta profecia revelava o evento a partir do qual a profecia deveria ser calculada. O ponto de partida era a saída da ordem para restaurar e edificar Jerusalém. Cheio de zelo e fervor para compreender essa profecia, Miller procurou saber em qual ano foi dada a ordem para restaurar e edificar Jerusalém. Miller dedicou dias e noites inteiras de estudo para compreender aquilo que lhe parecia ser de tremenda importância. Seu esforço foi recompensado. Ele encontrou a ordem para restaurar e edificar Jerusalém no 7º capítulo de Esdras. Por mim se decreta que no meu reino todo aquele que do povo de Israel e dos seus sacerdotes e levitas, que quiser ir contigo a Jerusalém, que vá. A ordem foi dada pelo rei Artaxerxes I durante o 7º ano de seu reinado. Sabe, Deus é tão bom que, quando Ele dá uma profecia importante na Bíblia, bem na profecia, Ele vai nos dar uma evidência para que não haja dúvida sobre a data. Da mesma forma, no livro de Esdras, Ele nos diz, bem no livro de Esdras, que haveria um decreto, que seria o ponto de partida. Miller descobriu que o reinado de Artaxerxes I começou no ano 464 a.C. O 7º ano de seu reinado foi o ano 457 a.C. Agora sim, era possível calcular-se o ano da chegada do Messias, o período de 69 semanas, com 7 dias por semana, dando um total de 483 dias, que, na verdade, representam 483 anos, sem contar, é claro, o ano zero, já que este não existe. Então, a partir da ordem dada para a restauração de Jerusalém, Miller avança 483 anos, chegando na data de 27 d.C. No outono deste ano, Jesus foi ungido pelo batismo, cumprindo assim a profecia a respeito da unção do Santíssimo. Jesus começava ali o seu ministério como Messias. O apóstolo Pedro testifica que Deus ungiu Jesus de Nazaré com o Espírito Santo e poder. No livro de Lucas, capítulo 3, uma das datas mais facilmente corroboradas é a data do batismo de Cristo. Lucas dá mais informações ali sobre quem está governando, e os historiadores sabem que há apenas um ano em que, por exemplo, o 15º ano do reinado de Tibério César, e diz quem é o sumo sacerdote, e quem é o governador, e todos os diferentes oficiais, e há apenas um ano em que todas essas datas se sobrepõem, e foi o ano 27 d.C.
A partir da unção do Messias, começa-se a contar a última semana da profecia, ou seja, 7 anos literais. Esta é a 70ª semana, segundo a profecia. Ele confirmaria a aliança com muitos por uma semana, e no meio desta semana, ele faria cessar o sacrifício e a oblação na cruz. Este sistema de sacrifícios e ofertas que por 14 séculos apontava para o Cordeiro de Deus, terminou. O Messias foi cortado. Eu sou um cristão judeu, a minha mãe ela era judia. E eu sei que há alguns livros na Bíblia que os judeus ortodoxos proíbem os seus seguidores de estudar. Um deles sendo Daniel, capítulo 9, que fala claramente do mandamento para reconstruir Jerusalém até o Messias. E eles sabem que isso se alinha quando você usa a profecia de um dia para um ano. Isso se alinha perfeitamente com Jesus. E então isso causa certa consternação a eles quando os judeus estudam isso e descobrem e aceitam Jesus como Messias. Tendo visto e confirmado a aplicação da profecia das 70 semanas, cujo ponto de partida era 457 a.C., Miller calculou o tempo restante da profecia dos 2.300 dias até a purificação do santuário, quando o juízo começaria. E conforme nós analisamos o tempo dessa profecia, à medida que avançamos, a partir da data em que encontramos o começo, e avançamos com a profecia dos 2.300 dias, é então quando descobrimos que chegamos ao ano de 1844. Miller descobriu que os 2.300 dias de Daniel 8:14 terminariam no ano de 1844, ainda em seu tempo de vida. Eu não preciso sequer mencionar a alegria que tomou meu coração em vista desse prospecto maravilhoso, tampouco anseio de minha alma para fazer parte da alegria dos remidos. Agora, a Bíblia era para mim um novo livro. Ela tornou-se um banquete da razão. Tudo que era obscuro, místico para mim em seus ensinos, foi dissipado em minha mente diante da clara luz que agora brilhava em suas páginas sagradas. Oh, quão gloriosa e brilhante era a verdade! Apesar de suas conclusões, Miller hesitou em apresentá-las, com receio de que estivessem erradas e assim acabar induzindo os outros ao erro. Mas 5 anos de fervoroso estudo o deixaram completamente convencido de sua conclusão. Em vista desta certeza, sua alma encheu-se de zelo e empolgação, o que resultaria em dezenas de milhares de batismos como resultado de suas pregações. Nós estamos familiarizados com a história de Guilherme Miller, mas ele não foi o único e também não aconteceu apenas nos Estados Unidos. Outros também chegaram a conclusões semelhantes. Por exemplo, Joseph Wolff, que foi um judeu convertido ao cristianismo. Edward Irving, que foi um habilidoso pregador na Inglaterra, que naquela época também defendia a breve vinda de Jesus. Ele valeu-se de muitos argumentos utilizados por Robert Winter, que também estava na Inglaterra naquela época. Manuel de Lacanza foi um sacerdote jesuíta. Ele escreveu um livro sobre a volta de Jesus naquela época, dizendo que o evento estava para acontecer. Ele também tinha o mesmo raciocínio. Temos também Johann Bingel, um ministro na Alemanha, que tinha pensamentos semelhantes e que pregava essa mensagem pela Alemanha. Havia ministros de todas as denominações imagináveis na Nova Inglaterra que estavam trabalhando com Guilherme Miller na proclamação dessa mensagem. Havia crianças que não tinham conhecimento, não sabiam escrever nem ler, mas elas não apenas falavam em nome de Cristo e da verdade presente, elas também cantavam hinos que não conheciam. Na Suécia, onde as leis proibiam o ensino de qualquer coisa contrária à igreja do Estado, Deus falou de maneira milagrosa por meio até mesmo de crianças.
No verão de 1843, uma pequena menina que nunca aprendeu a ler ou a cantar, levantou-se e cantou perfeitamente um hino luterano. E então, com grande poder, proclamou que a hora de seu juízo havia chegado. Houve um despertamento não apenas no Nordeste dos Estados Unidos, mas também em muitas outras partes do mundo, o que deu mais provas a Guilherme Miller de que ele estava no caminho certo, porque essa profecia estava sendo cumprida. Estava sendo anunciado de que a hora do juízo de Deus havia chegado. As profecias de Daniel se encaixam perfeitamente. Começando pelo decreto de Artaxerxes em 457 a.C., a profecia aponta para o batismo de Jesus no ano 27 d.C. e para sua morte na metade da semana 70. Este cálculo aponta perfeitamente para o primeiro chamado de Jesus, e assim, valida de maneira inquestionável o ano de 1844 como ano do início da hora do julgamento. Mas Jesus não voltou naquele ano como todos acreditavam, então, o que houve de errado? Os estudantes da Bíblia passaram a olhar o assunto com mais cuidado, pois obviamente algo não havia saído conforme o esperado. Pela primeira vez, eles viram claramente que essa profecia falava do santuário. Eles achavam que era a terra, mas a verdade é que eles cometeram um equívoco, pois se o santuário fosse purificado ao final dos 2300 dias, então a pergunta era, qual santuário? Há um grande perigo em não entendermos as profecias corretamente, pois quando elas não se cumprem da maneira que esperamos, passamos por um grande desapontamento. Esse desapontamento é proporcional à sua expectativa, e isso pode levar muitas pessoas a perderem a fé. No dia seguinte, Irán Edson e seu amigo Crozier caminhavam em meio ao milharal para evitarem a zombaria. Ambos haviam sido grandes proponentes das conclusões de Miller e da mensagem do Advento, quando Jesus não retornou na data em que esperavam. Ambos se esforçavam para compreender o que havia dado errado. Eles estavam a caminho de visitar alguns dos outros irmãos, que também ficaram muito tristes pelo fato de Cristo não ter vindo. Eles esperavam que ele viesse em 1844, mas ele não veio. Você está vindo? No dia seguinte do grande desapontamento, a inspiração veio sobre Irán Edson, fazendo-o compreender a razão pela qual Jesus não havia voltado. Essa razão traria às suas mentes uma nova revelação a respeito do santuário. Está em Hebreus! Está em Hebreus! Está em Hebreus! Veja! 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 Olha só! Capítulo 8, versículo 1. Temos um sumo sacerdote tal que está sentado nos céus, à destra do trono da majestade, ministro do santuário e do verdadeiro tabernáculo, o qual o Senhor fundou, e não o homem. Viu? O santuário é no céu. É mesmo. E eles ficaram muito animados com isso e disseram, nós não erramos a data, nós erramos o evento. A purificação do santuário não era esse santuário terrestre, mas o santuário celestial. A terra não deveria ser compreendida como santuário, mas eles foram influenciados pelo pensamento comum da época. Então, que santuário seria purificado? Foi aí que eles voltaram sua atenção para os livros de Hebreus e Apocalipse, que trazem mais luz sobre o santuário celestial. A Bíblia é realmente muito clara que existe um santuário celestial, mas eles não foram capazes de reconhecer isso. O santuário era, na verdade, um modelo em escala que Deus mostrou a Moisés no monte. Em outras palavras, é uma miniatura do verdadeiro santuário no céu. Tudo o que eles faziam no santuário terrestre apenas apontava para as coisas que aconteceriam no santuário celestial. Mas vindo o Cristo, o sumo sacerdote dos bens futuros, por um maior e mais perfeito tabernáculo, não feito por mãos, isto é, não desta criação, nem por sangue de bodes e bezerros, mas por seu próprio sangue, entrou uma vez no santuário havendo efetuado uma eterna redenção por nós. Após ressuscitar e ascender ao céu, Jesus foi para dentro do lugar santo, que é o primeiro compartimento do santuário celestial.
Assim como o sacerdote do Antigo Testamento, que entrava no santuário todos os dias para interceder pelos pecados de Israel, Jesus entrou no lugar santo do santuário celestial para interceder em favor daqueles que creem nele. Mas no segundo, apenas o sumo sacerdote, uma vez por ano. No dia da expiação em que o santuário seria purificado, o sumo sacerdote entrava no lugar santíssimo para executar a obra do juízo. Como cumprimento da profecia dos 2300 anos, Jesus, nosso sumo sacerdote, entrou no lugar santíssimo para purificar o santuário celestial dos pecados da humanidade. Essa é a obra de Jesus no santuário celeste hoje, o juízo. Então, conforme Jesus se move para o lugar santíssimo em 1844, isso significa que hoje, já que já passamos de 1844, nós, na verdade, estamos naquele período de tempo do julgamento. Nós estamos agora vivendo no último dia da expiação, onde o santuário está sendo purificado. Deveríamos estar em harmonia com a obra de nosso sumo sacerdote no santuário celeste, ao desempenhar sua obra de juízo. Jesus é o nosso grande sumo sacerdote no santuário celestial, porque não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se de nossas fraquezas. Nestas palavras, vemos que Jesus sente as enfermidades de toda a raça humana, a perda de um ente querido, o desespero da solidão, o medo, o sofrimento dos inválidos, a aflição dos doentes. Tudo isto é sentido pelo nosso sumo sacerdote celestial. Cristo sente o pesar de cada sofredor. Quando a febre arde em nosso corpo, ele sente a agonia. Jesus simpatiza com o sofrimento da raça humana. E durante a hora do juízo, nós devemos nos simpatizar com Jesus, em seu esforço de nos livrar do pecado e trazer alívio à família humana. Ao participarmos dessa obra, nós aliviamos o sofrimento de Jesus que disse: quando o fizestes a um destes meus pequeninos irmãos, a mim o fizestes. Normalmente vemos o juízo como algo negativo, e não como a defesa do inocente ou o final do sofrimento deste mundo. Ou mesmo pela nossa falta de fé, temos medo de ficar de fora da arca. Veremos agora o que a arca representa para aqueles que vivem nos últimos dias e como podemos entrar nela. Ao conhecermos esta verdade, a dúvida irá embora e, como Noé, acharemos descanso na arca. Não temeremos mais o juízo vindouro. Muitos procuram voltar no tempo em suas mentes na tentativa de imaginar como foi a pregação de Noé para o mundo. Ironicamente, os dias de Noé eram apenas um símbolo do tempo em que vivemos agora mesmo. Nós estamos vivendo nos dias de Noé hoje. Muitos cristãos consideram as profecias da Bíblia algo muito difícil de compreender, mas ignorar as profecias é algo desastroso, assim como foi para aqueles que viveram nos dias de Noé. E isso deveria fazer sentido para todos. Pois a Bíblia diz: eis que cedo venho e o meu galardão está comigo. Bem, se o Senhor está recompensando a todos quando ele vem, alguma investigação ocorre antes que ele venha. E é isso que esse julgamento pré-advento significa realmente. É que há um tempo de juízo que acontece e estamos vivendo nesse tempo agora. A mensagem de Noé preparava as pessoas para o dilúvio. Da mesma maneira, o anjo que anuncia que a hora do juízo chegou também traz uma mensagem específica para o nosso tempo. As duas mensagens têm como objetivo preparar a humanidade para a hora do julgamento ao chamá-la para dentro de uma arca de refúgio. Começaremos hoje a entender que arca é esta, e para isso estudaremos a mensagem de Noé. Na segunda carta do apóstolo Pedro, é dito que ele era um pregador da justiça. Sejam quais forem as palavras pregadas por ele, Pedro falava da justificação. Em Romanos capítulo 1, Paulo diz que nele a justiça de Deus é revelada. Mas afinal, o que é que revela a justiça de Deus? Ele nos diz no verso anterior,
é o Evangelho de Cristo. A Bíblia nos diz que Noé era um pregador da justiça, e o Evangelho revela a justiça de Deus. Em outras palavras, Noé pregava o Evangelho. Isso também quer dizer que no tempo do fim, quando o primeiro anjo é visto pregando o Evangelho eterno, que esse anjo está repetindo a mensagem que Noé transmitiu ao mundo antes do dilúvio. E uma vez que vivemos novamente em uma hora de juízo, o Evangelho precisa ser levado ao mundo mais uma vez para que esse tome uma decisão. Já é chegado o tempo que comece o julgamento pela casa de Deus. E se primeiro começa por nós, qual será o fim daqueles que são desobedientes ao Evangelho de Deus? Pedro nos diz que o julgamento virá tanto para crentes quanto para descrentes. E será nossa aceitação ou não do Evangelho que determinará nosso destino quando o juízo for executado. O apóstolo Paulo responde a sua própria pergunta a respeito do que acontecerá com aqueles que rejeitarem o Evangelho. Quando o Senhor Jesus for revelado lá dos céus, com seus anjos poderosos em meio às chamas flamejantes, ele não punirá os que não conhecem a Deus e os que não obedecem ao Evangelho de nosso Senhor Jesus. Ou seja, quando o Evangelho é pregado, esse Evangelho divide os seres humanos em dois grupos, os que o aceitam e os que o rejeitam. Então a mensagem de Noé foi uma mensagem de juízo, porque quando ele terminou de pregar sua mensagem, quantos grupos havia lá? Dois grupos, ao terminar ele de pregar. Os que estavam dentro e os que estavam fora. Quando for concluída a mensagem no fim dos tempos, o mundo será dividido em dois grupos e, portanto, o alerta de então é um alerta para nós hoje. A mensagem do Evangelho nos dias de Noé foi um chamado para entrar na arca. Segundo o dicionário, uma arca também é um abrigo ou refúgio. Então, o princípio por trás do Evangelho nos dias de Noé era o de um convite para se entrar no local de refúgio. Mas onde seria esse refúgio para o povo de Deus hoje? Bem, mais uma vez, segundo o dicionário, uma outra definição para a palavra arca seria vaso ou santuário. Curiosamente, a palavra santuário também é definida como local de refúgio. Assim, uma arca ou santuário seriam a mesma coisa. É importante compreendermos isso, pois Deus deu ao homem um santuário para ser um local de refúgio. Portanto, não sejam obstinados como seus antepassados. Submetam-se ao Senhor. Venham ao santuário que Ele santificou para sempre. Sirvam ao Senhor, o seu Deus, para que o fogo de sua ira se desvie de vocês. O Evangelho eterno proclamado pela primeira mensagem angélica é como o Evangelho pregado por Noé. Foi um chamado para se entrar no lugar de refúgio. Cada componente do santuário nos ensina a respeito do Evangelho eterno. Ao estudarmos esta antiga estrutura, descobriremos como Deus nos provê um local de refúgio no dia do juízo, e como, assim como a mensagem do Evangelho dada por Noé, o santuário está apontando para a arca do povo de Deus, nos últimos dias. E a mensagem tem o Evangelho eterno. Eu gosto disso porque algumas pessoas pensam que o Evangelho veio apenas depois de Jesus. Mas o Evangelho realmente começou na queda, no Jardim do Éden. Sempre foi o Evangelho de confiar no sacrifício do Cordeiro. Na verdade, toda a mensagem do Evangelho eterno, do juízo final e de nossa última escolha, está ligada à mensagem do santuário. No Antigo Testamento, o Cordeiro era morto na entrada do santuário. Este sacrifício apontava para o sacrifício que Jesus realizaria na cruz. É por isso que Jesus é chamado de Cordeiro de Deus. Portanto, o Evangelho já havia sido pregado antes mesmo de Jesus ter vindo à Terra. Ele já havia sido revelado séculos atrás através dos símbolos e cerimônias do santuário. Cada um dos artigos do santuário representava um aspecto específico do plano da salvação. Há muita verdade bíblica que se reflete nesses símbolos tridimensionais. E o santuário, como um todo, de fato, é uma alegoria da salvação. É difícil entender a dinâmica do Evangelho sem entender a fundação. Tinha o propósito de ensinar Israel e a nós, à medida que o estudamos, como Jesus, passo a passo, salva os seres humanos da maldição do pecado. O teu caminho, ó Senhor, está no santuário.
era ali onde o cordeiro era sacrificado. Você vai direto através das cortinas do portão e o que você vê ali é o lugar do sacrifício. Você tem o lugar do sacrifício, que é o altar, representando a cruz. E o altar de sacrifícios era o lugar onde os animais eram sacrificados diariamente. E os filhos de Israel deveriam entender que ele apontava para o Messias que viria e morreria pelos pecados do mundo. E se você der a volta naquele móvel, o próximo móvel que você verá no pátio será o lavatório. E ela tinha água, e os sacerdotes se lavavam ali, e isso representa o batismo. Mas quando você entra na próxima parte do santuário, que é o lugar santo, você verá que há três peças de móveis lá. Os pães da proposição representam a palavra de Deus. Nem só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus. Então Deus está nos dizendo, a sua vida espiritual é dependente da ingestão da palavra de Deus. E então temos aquele altar de incenso, que representava as orações, que subiriam à presença de Deus. Em Apocalipse capítulo 8, verso de 1 a 3, a Bíblia nos diz que um anjo está diante de Deus com esse incenso, que é um símbolo que nos mostra como nossas orações sobem até o trono de Deus. Bem, é por meio de Cristo e seus méritos e seu nome que oramos, e nossas orações se tornam aceitáveis para Deus. Havia o candelabro, que representa a iluminação de ser uma testemunha, deixar sua luz brilhar. E Deus está dizendo, você é minha luz, e eu quero te usar como uma testemunha, para que através de você o mundo possa ver o que eu fiz. E agora, os últimos 4 metros estão separados por um véu, e assim que você entra para o lugar santíssimo, você se depara com o trono de Deus. E era aí que se encontrava a Arca da Aliança. Tudo estava centrado na Arca da Aliança. E é aqui que a presença de Deus habitava dentro do santuário, que é onde a lei de Deus estava presente. Em Deuteronômio, diz que Deus escreveu os 10 mandamentos em tábuas de pedra, e que os 10 mandamentos eram sua aliança. Ele vos anunciou a sua aliança, que vos ordenou cumprir os 10 mandamentos, e os escreveu em 2 tábuas de pedra. Uma aliança é um contrato, é simplesmente uma promessa. Deus prometeu salvar aqueles que entrassem na arca. E a mensagem do Evangelho ilustrada pelo santuário nos aponta para a aliança que contém a promessa de misericórdia divina. Deus prometeu mostrar misericórdia aos milhares que o amassem e guardassem os seus mandamentos. Você vê, foi na promessa de misericórdia dada nesta aliança que o povo de Deus encontrou a fonte de seu refúgio. A promessa se encontra na arca. E lembre que a palavra arca é compreendida como local de refúgio. Portanto, ao falarmos da Arca da Aliança, ela deve ser vista como local de refúgio. Fazer parte da aliança nos traz segurança. Para ilustrar isso, há uma interessante história no Antigo Testamento sobre um rei chamado Ezequias. Ele reconheceu a aliança de Deus como fonte de refúgio ao proferir as seguintes palavras ao sacerdote de Israel. Está em meu coração que façamos uma aliança com o Senhor Deus de Israel, para que se desvie de nós o ardor da sua ira. Ao chamar o povo para fazer parte da aliança, o rei estava pregando o Evangelho. E antes do dilúvio, quando Noé pregava o Evangelho, ele também estava convidando o povo a entrar no refúgio da aliança. Nós vemos isso em Gênesis, capítulo 6. Mas contigo estabelecerei a minha aliança, e entrarás na arca. Neste verso, Deus apresenta o termo entrar na arca como sinônimo de entrar na aliança. A entrada de Noé na arca é um símbolo da entrada na aliança da graça. Acredito que não podemos separar a aliança da arca. Acredito que as duas estão intimamente ligadas. Pois o meio da aliança é a arca. Portanto, a aliança e a arca, a promessa que está ali na arca, estão mutuamente relacionadas nesse caso em particular. Muitos já ouviram a história de Noé entrando na arca, mas quantos entendem que isto é apenas um símbolo de Noé e sua família entrando na aliança de Deus? Com isto em mente, vemos que a arca de Noé era, em certo sentido, a primeira arca da aliança. Assim, ao vermos a primeira mensagem angélica para o fim dos tempos, proclamando o Evangelho eterno para aqueles que habitam a Terra, vemos a mesma mensagem ecoada por Noé, nos chamando a entrar na arca,
ou no refúgio da aliança, antes da execução do juízo final. Porque ele veio para julgar a terra, ele julgará o mundo com justiça. Quando nós compreendemos que justiça significa agir de maneira justa, isso fica claro. E o que é que revela o que é certo? É a santa lei de Deus. A minha língua falará da tua palavra, pois todos os teus mandamentos são justiça. Em outras palavras, justiça é conformidade com a santa lei de Deus. E então, quando Noé era um pregador da justiça, ele estava pregando a vontade de Deus, que estava refletida nos mandamentos da lei de Deus. O fato é que essa lei é uma lei de amor. A lei, Paulo nos diz, é santa, justa, correta e boa. Tudo isso é atributo do caráter de Deus. A Bíblia nos diz que Deus é bom. A Bíblia nos diz que a sua lei é boa. Deus é justo, sua lei é justa. Deus é santo, sua lei é santa. Deus é eterno, sua lei é eterna. Praticamente toda definição que você pode encontrar para Deus e o caráter de Deus, você vai descobrir que é a mesma definição para a sua lei. O amor ao próximo é o cumprimento da lei. A lei se resume em generosidade contra o egoísmo ou amor contra o interesse egoísta. O argumento de Lúcifer demonstrou que era uma lei egoísta. Era tudo sobre eu. O que vemos no registro bíblico é que as imaginações dos corações eram continuamente más. Predominava o princípio do interesse próprio e também o da autodefesa. E assim as pessoas vivem hoje. Quem pode conseguir mais? Quem pode fazer mais? Quem pode ter mais? O que quer que seja, tudo a respeito de mim. O que eu ganho com isso? Isso é o que importa para as pessoas. O cristianismo, por outro lado, o cristianismo verdadeiro, trata de como eu posso servir e ser uma bênção para outros. Levai as cargas uns dos outros, e assim cumprireis a lei de Cristo. Então, quando rejeitamos a lei de Deus, nós estamos vivendo vidas malignas e egoístas. E não importa o que possamos dizer, o egoísmo é pecado. Pecar é quebrar a lei, o que sempre resulta em morte. Portanto, a lei não foi criada apenas porque um dia Deus estava entediado sem ter o que fazer. A lei foi criada porque ela é a única maneira de preservar as boas coisas que Ele deu a nós. O propósito dos 10 mandamentos é preservar o altruísmo na Terra. As inúmeras facetas do egoísmo humano têm conduzido o nosso mundo a caminhos insustentáveis de dor, sofrimento e tristeza, deixando claro que o nosso egoísmo nos levará inevitavelmente à autodestruição. Em um universo sem pecado, precisa existir justiça e harmonia. É fácil nos apaixonarmos por essas coisas, pois imagine como seria o planeta em que as pessoas se importam mais umas com as outras do que consigo mesmos. O egoísmo, que é a base de toda a miséria humana, agora seria coisa do passado. A obediência à lei de Deus nos protege de tudo isso. Ao contemplarmos a perfeição dos 10 mandamentos, nos damos conta de nossa verdadeira condição. Ao entendermos o que é o pecado, também compreendemos a nossa necessidade de um Salvador. Este é o propósito da mensagem do Evangelho. Ela nos conduz à lei de Deus, não para nos condenar, mas para nos convencer de nossa necessidade de entrar no refúgio de sua misericórdia. Então Deus escolheu Noé porque ele ainda entendia a dependência humana de Deus e a necessidade de incorporar a justiça de Deus na vida humana. Então ele espalhou a mensagem e alertou a humanidade a fazer uma escolha. A lei dos homens é a norma para os tribunais deste mundo. Já a lei de Deus é a norma do julgamento para o tribunal celestial. A lei de Deus é a transcrição de seu caráter altruísta.
Todos nós fomos destituídos desse amor desinteressado. Fomos todos dominados pelo egoísmo. Nesta aliança, Deus faz duas grandes promessas para restaurar o caráter do homem do egoísmo do pecado. Esta é a minha aliança com eles, quando eu remover os seus pecados. O propósito do juízo nos dias de Noé, assim como no nosso, é purificar a terra do pecado sem nos destruir. Ao remover os registros do pecado do homem e ao restaurar o amor desinteressado no caráter do homem, Deus pode destruir o pecado na terra e preservar a vida daqueles que foram restaurados pela sua promessa. Desta maneira, a promessa de misericórdia e a promessa da restauração são para todos que a receberem na Arca do Refúgio. O santuário revela como Deus cumprirá essas duas promessas em nós. Os 10 mandamentos nos apontam para Jesus, que disse: "Eu tenho guardado os mandamentos de meu Pai, a fim de oferecer a sua vida perfeita como substituta pelos pecados da humanidade." Jesus deixou a presença de Deus e seu trono no céu para vir para a terra, a fim de oferecer a sua vida perfeita como substituta pelos pecados da humanidade. O candelabro também aponta para Jesus, que disse: "Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará em trevas, mas terá a luz da vida." O altar de incenso também aponta para Jesus, que tornou-se o intercessor de nossas orações. Ele disse: "Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim." Jesus também é o pão da vida, que disse: "Eu sou o pão que desceu do céu." Jesus tornou-se a água viva. Tornou-se também o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. O santuário revela o caminho trilhado por Jesus desde o momento em que deixou seu trono no céu e veio para a terra a fim de encontrar o homem na cruz. Agora eu entro pela porta do santuário e vejo a cruz. E pela fé eu entrego a minha vida a Jesus. Ao sermos perdoados, somos libertos da punição por quebrar a lei de Deus. Esse processo pelo qual Jesus deixou o trono celestial e veio à terra para morrer em nosso lugar para que obtivéssemos misericórdia, se chama justificação. Justificação significa que quando eu me arrependo, eu confesso o meu pecado e confio na vida e morte de Jesus Cristo, que viveu e morreu em meu lugar. E se sou realmente sincero, Jesus toma sua vida e sua morte, aplicando-as ao meu registro, e eu sou visto como se nunca tivesse pecado. O próprio fato de Noé ter sacrificado um cordeiro após o dilúvio não era apenas um sinal de adoração, mas era um sinal de apelo à redenção de seus pecados e dos pecados de sua família. E é isso que todos nós podemos fazer, todo crente pode continuamente recorrer a esse cordeiro para obter perdão. Esta aliança é a promessa de Deus de misericórdia ao homem. Por meio desta misericórdia, o homem é justificado e tratado como se nunca tivesse pecado. Eu gosto de colocar da seguinte maneira: Deus olha para mim como se eu nunca tivesse pecado. No entanto, esse é o início da vida cristã. Mas não acaba aqui. Muitas pessoas querem parar na cruz, mas precisamos continuar avançando. Quando o cristão aceita Jesus, ele passa pelo batismo, representado aqui pelo lavatório. O batismo é o reconhecimento público da morte da antiga natureza pecaminosa e um compromisso a uma nova vida purificada em Cristo. O pão do santuário representa o nosso estudo da Bíblia, a palavra de Deus. Jesus disse: "Nem só de pão viverá o homem, mas de toda palavra que procede da boca de Deus." Assim como dependemos de comida para viver, dependemos de sua palavra para obtermos vida espiritual em nossa alma. Jesus habilita o cristão a ter um relacionamento direto com o Pai através da oração. Assim como o incenso do altar se levanta diante do lugar santíssimo, nossas orações ascendem ao céu diante de Deus. O candelabro representa o chamado do cristão para levar o evangelho ao mundo, como ordenado pelo próprio Jesus quando disse: "Assim resplandeça a vossa luz diante dos homens, para que vejam as vossas boas obras e glorifiquem a vosso Pai que está nos céus." E finalmente, a Bíblia convoca o cristão a entrar no lugar santíssimo através do sangue de Jesus. Este é o lugar em que se encontra a própria presença de Deus. A Arca da Aliança representa a promessa de Deus de restaurar-nos do pecado e trazer a nossa vida em harmonia com os seus mandamentos de amor altruísta. Essa promessa de restauração é chamada de santificação. A missão de Jesus na Terra não visava apenas o perdão de nossos pecados. Sua obra pretendia um resultado ainda maior. A salvação de Cristo também inclui a restauração do caráter.
Esta é a segunda promessa de sua aliança. Porque esta é a aliança que depois daqueles dias farei com a casa de Israel, diz o Senhor. Porei as minhas leis no seu entendimento e em seu coração as inscreverei. Cristo nos renova a mente e o coração e nos dá o desejo de fazer o que é certo. Sozinhos, somos incapazes disso. Quando o pecador encontra o Cordeiro de Deus no altar do sacrifício, o esforço humano se une ao poder de Deus. Jesus nos dá a vontade, Ele nos dá o poder. Com a nossa cooperação voluntária, começa a obra de restauração de nosso caráter. Andar em harmonia com Deus requer uma mudança de paradigma. E não acontece como mágica, é um processo. Um processo chamado santificação. Santificação é o processo pelo qual Deus nos livra da nossa iniquidade. Ou Ele nos concede a vitória, ou Ele não consegue. Por meio do santuário, vemos a obra do Evangelho na jornada de Cristo, desde a sua saída do trono celestial até a cruz, a fim de oferecer misericórdia ao homem e o perdão dos seus pecados e a unir o seu divino poder ao homem caído. Vemos a restauração do caráter do homem através da jornada da cruz até o refúgio da aliança. Estas são as duas promessas que mostram como Deus cumpre a sua aliança de salvar o homem do pecado. Em vez de estar escrita meramente em tábuas de pedra, Deus pega os 10 mandamentos e os escreve nas tábuas do coração, para que nos deleitemos em fazer a vontade de Deus. Quando Noé pregava justiça, ele pregava que as pessoas aceitassem o Senhor e tivessem suas vidas transformadas. A vida delas tinha que ser justa, não era somente mude de pensamento, mas continue se comportando como antes. Quando a Bíblia diz que Noé era um pregador de justiça, é porque ele convidava as pessoas a serem justas em suas vidas. E esse é um exemplo do que Deus espera de seu povo no fim. Aqui estamos nós, vivendo na última hora do juízo, mais de 4.300 anos depois. Da mesma maneira que a mensagem de Noé, a primeira mensagem angélica, convida a todos a entrarem no refúgio da aliança. É por meio dela que recebemos a promessa de misericórdia de Jesus Cristo e a promessa da santificação através de seu poder. Isto quer dizer que Deus nos dará o poder de vivermos uma vida em conformidade com a sua lei. A mera pregação da mensagem de Noé não era suficiente para salvar o povo. A fim de receberem as promessas, as pessoas precisavam responder ao Evangelho entrando naquela arca. Mas como entramos na Arca da Aliança de Deus nos últimos dias? O caminho para a aliança é revelado através de 3 ordens dadas ao final da primeira mensagem angélica. Temei a Deus e dai-lhe glória, porque é vinda a hora do seu juízo. E adorai aquele que fez o céu, a terra, o mar e as fontes das águas. E a primeira das 3 mensagens angélicas é temer a Deus. Não um medo de receio, mas reverência a Deus. O que está muitas vezes relacionado no Antigo Testamento com a guarda dos mandamentos de Deus. De tudo o que se tem ouvido, o fim é: teme a Deus e guarda os seus mandamentos, pois esse é o dever de todo homem. Nesta afirmação, Salomão relaciona o temor a Deus, ou reverência a Ele, com a guarda dos mandamentos. E isso é importante porque, segundo ele, Deus trará juízo toda a obra. Da mesma maneira, a mensagem trazida pelo primeiro anjo para temermos a Deus e, portanto, guardarmos os seus mandamentos, tem como motivo a chegada do seu juízo. Temei a Deus e aí diz, dá-lhe glória. Como podemos dar glória a Deus? Bem, Deus diz que devemos nos gloriar em conhecê-lo. A Bíblia diz que nisso conhecemos que nós amamos a Deus, quando nós o amamos e guardamos os seus mandamentos. E seus mandamentos não são pesados. Na verdade, em 1 João lemos que aquele que diz eu conheço e não guarda os seus mandamentos é mentiroso, e nele não está a verdade. Então quando a lei está no coração, nos deleitamos em fazer sua vontade, e as pessoas veem diferença na nossa vida. A glória máxima de Deus é refletirmos o seu caráter,
é apresentarmos os mesmos atributos que ele possui. Portanto, entrar na arca nesses últimos dias exigirá os princípios da lei de Deus, que é amar a Deus e ao nosso próximo. A manifestação de seu caráter é como nós o glorificamos. Não se trata de salvação pelas obras, é apenas uma manifestação do princípio do amor. O amor de Deus deve ser manifestado através de nós. Isso só pode acontecer se formos despojados de todo egoísmo. E em vez de sermos motivados pelo egoísmo e amor por nós mesmos, quando nos apaixonamos pelo Senhor e somos motivados pelo amor a Ele e pelo amor a Deus, estaremos obedecendo a sua lei. Colocá-lo acima de nosso próprio interesse, esse é o caráter de Deus. É disso que se trata. E em suas leis, ele não nos pede para fazer nada que ele mesmo não faz. Ele pede para que vivamos do mesmo jeito que ele vive. Devemos refletir os seus atributos. Quando nossas vidas passam a revelar as características altruístas de Jesus, isto é evidência de que entramos em sua aliança, pois isso revela que Jesus está trabalhando em nós, cumprindo assim a promessa de restaurar nosso caráter. Isto glorifica a Deus, pois demonstra que Ele é capaz de cumprir a promessa de nos restaurar. A entrada de Noé e sua família na arca foi evidência de sua fé na promessa de Deus. Da mesma maneira, a nossa entrada na aliança hoje requer a demonstração de nossa fé em sua promessa. Portanto, se for nosso desejo entrar na aliança hoje, devemos saber o que é que demonstra nossa fé nas promessas da aliança eterna de Deus. A resposta está na última ordem da primeira mensagem angélica. Esta mensagem contém o último chamado para adorar o Criador, e a maneira como adoramos também demonstra a nossa fé nas promessas de sua aliança. E adorai aquele que fez o céu, a terra, o mar e as fontes das águas. A primeira mensagem angélica, de forma muito específica, chama as pessoas de volta a adorar o Criador. A história do dilúvio está intrinsecamente ligada à história da criação. A evidência está no dilúvio, ele está intimamente ligado à história da criação. Conforme nos familiarizamos com o dilúvio e reconhecemos as evidências físicas deixadas por ele, surge um poderoso testemunho àquele que criou os céus e a terra, àquele cujo dia do julgamento começou, àquele a quem devemos adoração. Se largarmos mão da ideia de que houve um dilúvio e de que a criação é descrita literalmente, nós perdemos toda a base de nossa fé. Nossa fé fica sem fundamento, porque a sua base é o Deus Criador. Deus finalizou a sequência da sua criação. Deus terminou a sua obra em 6 dias. Mas ele não parou aí. Deus separou um dia, o 7º dia. Deus o santificou. Nenhum outro dia da criação foi santificado, separado e tornado santo. Por quê? Porque Deus havia separado como memorial de sua criação. E abençoou Deus o 7º dia e o santificou, porque nele descansou de toda a sua obra que Deus criara e fizera. Se eu acredito que foi Deus quem criou, então, por que eu não poderia honrá-lo no dia que ele separou? E aquele dia era para esse tempo sagrado de adoração a ele. E não tem como falar de adoração sem falar do Criador? Nós adoramos a Deus porque ele é o nosso Criador. E a pergunta é, qual é o sinal que Deus nos deu para indicar que ele é o Criador? É o sábado. Guardarão, pois, o sábado os filhos de Israel, celebrando-o nas suas gerações por aliança perpétua. Entre mim e os filhos de Israel será um sinal para sempre, porque em 6 dias fez o Senhor os céus e a terra, e ao 7º dia descansou e restaurou-se. E a última parte dessa mensagem do primeiro anjo nos aponta para o 4º mandamento. E nós reconhecemos isso devido ao fato de que ela é quase uma citação direta do 4º mandamento.
e adorai aquele que fez o céu, a terra e o mar e as fontes das águas. A mensagem do primeiro anjo, não por coincidência, nos aponta para a primeira tábua do Decálogo, a adoração ao verdadeiro Deus. Pois em 6 dias fez o Senhor os céus e a terra e o mar e tudo o que neles há, e ao 7º dia descansou. Portanto, abençoou o Senhor o dia do sábado e o santificou. E assim você encontra a referência ao mandamento do sábado, mesmo na mensagem do primeiro anjo. A cada semana, quando o sábado é guardado, estamos anunciando ao mundo que Deus é nosso Criador e nosso Redentor, e que servimos ao Deus verdadeiro. Então nós adoramos a Deus porque Ele é o nosso Criador, e o sinal do Criador é o sábado. Temos aqui a adoração, a criação e o sábado intimamente relacionados. Temos duas visões de mundo diferentes colidindo bem de perto no fim dos tempos. Se Deus é o Criador, então Deus tem o direito de esperar a nossa adoração. Ele tem o direito de nos dizer o que é certo e errado. E as pessoas não querem que Deus lhes diga que seus pecados são inadequados ou errados, ou que eles serão julgados. E então há esse esforço imenso por parte do diabo e do mundo para eliminar Deus da equação. Eu acho fascinante que todas essas questões ocorrem exatamente ao final da profecia dos 2300 dias, ou seja, o ano de 1844. Mas o que aconteceu de tão importante neste ano? Várias coisas muito significativas estavam acontecendo pelo mundo. Temos duas visões de mundo diferentes colidindo bem de perto no fim dos tempos. Quando Deus dá uma mensagem buscando trazer o seu povo de volta para ele, o grande adversário fará o que for possível para distraí-los. Eu não tenho dúvidas de que Satanás sabia que haveria um movimento que surgiria ao final da profecia das 2300 tardes e manhãs, que atrairia a atenção das pessoas ao Criador, ao seu sábado, à purificação do santuário, etc. Então, enquanto as pessoas estavam se preparando para o iminente retorno de Cristo, havia outras forças em conflito com essa mensagem? Eu creio que a Era da Razão, do Iluminismo, foi a tentativa preventiva de Satanás de tentar destruir o que a profecia dizia que aconteceria no início do século XIX. A primeira mensagem angélica é tão carregada do mandamento para adorarmos aquele que fez os céus e a terra, a reconhecermos que a hora do seu juízo já chegou, e era para longe disso que a ciência estava caminhando. Havia um chamado para um abandono completo do cristianismo, que ganhou força com a introdução do conceito da evolução. O darwinismo se desenvolve em 1844, quando ele escreveu o seu primeiro Origem das Espécies, enviando-o então para debate entre os seus vários colegas. Eles não queriam aceitar o relato da criação. Em muitos corações havia o forte desejo de evitar a hora do juízo. O darwinismo acabou com o medo do juízo. Afinal, segundo eles, estamos a caminho do progresso, uma mensagem bem diferente daquela que diz que estamos rumando para o juízo final. O ecumenismo também se desenvolveu em 1844. Também a comunicação através do código Morse começaram a se desenvolver. A comunicação atingiu o mundo todo, também em 1844. O comunismo também surgiu em 1844. O espiritismo moderno também ergueu sua cabeça neste ano. Aqui entra o espiritismo e diz: vejam, nós chegamos até aqui e a evolução fez sua parte.
Porém, agora temos algo ainda melhor. Nós falamos com espíritos e eles nos guiarão. Então temos todas essas áreas conflitantes. Todas essas questões antagônicas surgiram em 1844. Uma mensagem aponta para o Criador. A outra mensagem, por outro lado, aponta para o adversário. Uma, diríamos, baseada no catastrofismo ou criação. A outra, baseada no uniformitarianismo. E todas essas coisas estavam convergindo, era o nascimento de uma nova era. As três mensagens angélicas são um novo chamado ao reconhecimento de Deus. Mas a humanidade diz, não precisamos de Deus. E se podemos dizer que ele realmente não criou o mundo e que tudo aconteceu por acidente, então realmente nos tornamos o árbitro final, nos tornamos Deus. E o sábado, na Bíblia, é uma constante repreensão a esse ensino. Ele está sob ataque por causa disso, porque ele nos mostra que Deus fez as coisas e devemos adorá-lo. A primeira mensagem angélica diz que o seu juízo está chegando, que precisamos temê-lo e dar glória a ele por meio de nossa vida e reconhecê-lo especificamente como nosso Criador. Essa mensagem era importantíssima para aquele tempo, no século XIX. Ao lembrarmos que o sábado é o memorial da criação, testemunhamos ao mundo que cremos que Deus é o Criador. Mas o sábado é muito mais significativo que apenas este fato. O sábado revela quem é o autor da aliança. E se cremos que Deus santificou o sétimo dia, o sábado torna-se um sinal da capacidade de Deus de nos santificar. O apelo de Noé para encontrarmos refúgio na aliança de Deus passou a ser pregado novamente em 1844. Naquele mesmo ano, o relato bíblico da criação começou a ser atacado. Ao propor uma contrafação para a nossa origem, Satanás neutralizou a autoridade divina na questão do dia do sábado, que deveria ser um sinal de nossa confiança nas promessas de sua aliança. O sábado realmente é algo que Deus santificou. E se Deus pode santificar um dia, se ele pode santificar um tempo, então ele tem o poder de santificar. E ele precisa nos santificar. É por isso que ele disse ao povo de Deus em Êxodo e Ezequiel, o sábado é um sinal de que eu sou aquele que vos santifica, eu sou aquele que te torna santo. Tu, pois, diga aos filhos de Israel, certamente guardareis os meus sábados, pois isto é um sinal entre mim e vocês, geração após geração, a fim de que saibam que eu sou o Senhor que os santifica. Nós estamos lembrando que Deus tem o poder de criar, nos recriar, e Ele tem o poder de santificar e nos santificar, nos tornar santos. Devemos ser transformados à imagem de Cristo, o que deve nos levar ao sábado, uma vez que seremos recriados. Ora, guardar o sábado não me torna santo. O sábado é um sinal externo de uma experiência interna de descanso em Cristo. Portanto, o memorial do sábado é uma recriação da alma humana à imagem de Cristo. A própria razão pela qual Deus nos deu o sábado revela sua importância. Ele disse que o sábado foi dado para que soubéssemos que é Ele que nos santifica. Eu sempre digo que o sábado é um sinal externo de uma obra interna. Guardar o sábado é o sinal de que reconhecemos que somente Deus pode nos santificar, o que também quer dizer que reconhecemos que as nossas obras não podem nos salvar. Ao longo do Antigo Testamento, os israelitas não compreenderam isso. E quando Deus lhes deu a sua aliança no Monte Sinai, o povo respondeu dizendo, tudo o que o Senhor Deus ordenar, nós faremos. Logo após fazerem essa promessa, eles a quebraram. O problema da antiga aliança é que ela foi baseada na promessa do homem, como se esse pudesse santificar-se pelos seus próprios esforços. É por isso que lemos que Deus achou o povo em falta. E então ele disse, eis que virão os dias, declara o Senhor, em que farei uma nova aliança. Esta nova aliança menciona a lei de Deus, que são os 10 mandamentos, mas agora é baseada na promessa de Deus. Ele agora diz, eu colocarei as minhas leis em suas mentes e as escreverei em seus corações. O homem nada pode fazer para salvar-se. É por isso que Jesus oferece uma aliança melhor. Estabelecida sob melhores promessas,
estabelecida pelas promessas de Cristo. A partir de uma perspectiva espiritual, estamos dizendo, Senhor, não podemos nos salvar. Guardando o sábado por meios temporais aqui neste planeta semana após semana, demonstramos que confiamos em Deus, que Ele fará tudo o que prometeu. É uma analogia da nossa entrada no descanso de Cristo e que acreditamos que a sua justiça é adequada. E a ideia do sábado é ser um sinal. Um sinal entre Deus e o seu povo, de maneira que aqueles que guardam o sábado, aqueles que cessam suas atividades, em outras palavras, aqueles que param de tentar salvar a si mesmos e olham para a aliança da graça, aceitando-a, esse é o sentido do sábado. A aliança eterna possui dois sinais ou símbolos. E um destes sinais é o sábado. Os filhos de Israel deverão guardar o sábado, celebrando-o nas suas gerações por aliança perpétua. Este será um sinal perpétuo entre mim e os filhos de Israel. O sábado era um sinal da aliança perpétua. A palavra utilizada para perpétua é a palavra eterna. Essa aliança eterna é a mesma aliança que Deus fez com Noé. E o arco estará nas nuvens, e eu verei para me lembrar da aliança eterna entre Deus e toda a alma vivente de toda a carne que está sobre a terra. E disse Deus a Noé, este é o sinal da aliança que tenho estabelecido entre mim e toda a carne que está sobre a terra. Os dois símbolos desta aliança eterna são o arco-íris e o sábado. Cada um representa uma das duas promessas que Deus fez ao homem nesta aliança. O arco-íris foi dado como sinal da aliança eterna. Mais especificamente, ele representa a promessa da misericórdia nesta aliança eterna. Isto fica claro no livro de Isaías, quando Deus diz, "Pois jurei que as águas de Noé não passariam mais sobre a terra. Assim jurei que não me irarei mais contra ti, nem te repreenderei." Ele conclui a sua promessa a Noé dizendo, "Minha benignidade não se apartará de ti, e a aliança da minha paz não mudará. Diz o Senhor que se compadece de ti." Por meio do arco-íris da promessa, podemos contemplar os emblemas da misericórdia e perdão prometidos a nós através da aliança eterna. O arco-íris é o símbolo da promessa de misericórdia de Deus. Já o sábado é o símbolo da promessa de santificação. Vemos que Deus estabeleceu o sábado como sinal de nossa santificação em Ezequiel capítulo 20. E também lhes dei os meus sábados para servirem de sinal entre mim e eles, para que soubessem que eu sou o Senhor que os santifica. Ao olharmos para Noé, vemos que ele recebeu tanto a promessa da misericórdia como a da santificação. Olhando pela fé, a promessa de misericórdia que viria pelo Messias, Noé achou graça aos olhos do Senhor. E no próximo verso lemos que Noé era um homem justo e perfeito em suas gerações. Noé andava com Deus. Quanto mais Noé caminhava com Deus, mais ele se tornava como Deus. A santificação é prometida pela aliança eterna, como é dito. Vos aperfeiçoe em toda boa obra, para fazerdes a sua vontade. Noé foi perdoado e santificado. A santificação da vida de Noé e sua obediência a Deus são mencionadas no final do capítulo, onde lemos, assim fez Noé, conforme tudo o que Deus lhe mandou, assim o fez. E como resultado disso, lemos no próprio verso, depois disse o Senhor a Noé, entra tu e toda a tua casa na arca, porque tenho visto que és justo diante de mim nesta geração. Tanto a promessa da misericórdia quanto a da santificação nos são oferecidas hoje por meio do sangue de Jesus. O meio pelo qual Deus cumpriu essa promessa foi o Senhor Jesus, o grande pastor das ovelhas,
Por meio do sangue da aliança eterna, a vida e sacrifício de Jesus garantiu a todas as gerações a promessa de misericórdia, e é por isso que ela é chamada de aliança eterna. Então, na próxima vez que você vir um arco-íris, lembre-se de que este sinal que Deus deu a Noé como símbolo de sua misericórdia também é um sinal da misericórdia de Deus para você. Esta promessa foi totalmente paga por meio do sangue de Jesus. O sábado e o arco-íris são belos emblemas da aliança eterna que Jesus deseja firmar conosco. O arco-íris, símbolo da misericórdia, recebemos pela morte de Jesus. Já o sábado é sinal da santificação, da restauração do caráter que Jesus está operando em nós. As duas são promessas daquilo que Deus disse que faria. Eles entraram na arca, essa era a aliança deles, e foi selada finalmente pelo arco-íris. Quando olhamos e comparamos o arco-íris dado a Noé, que dizia nunca mais trarei um dilúvio sobre a terra para destruí-la. A aliança do povo de Deus hoje é um convite para entrar em seu descanso. O sábado é um sinal dessa aliança. Desde o início até o fim, a aliança eterna é o meio pelo qual Deus opera a salvação do homem. Deus tornou o sábado o sinal desta aliança. É por isso que no Antigo Testamento, aqueles que não eram parte da nação de Israel poderiam adentrar no refúgio da aliança eterna através da guarda do sábado. O sábado não é o sábado exclusivamente para os judeus. Em Isaías 56 diz que a minha casa será chamada casa de oração para todos os povos, até mesmo para os gentios. Referindo-se aos gentios, Isaías escreveu: e aos filhos dos estrangeiros que se unirem ao Senhor para o servirem e para amarem o nome do Senhor e para serem seus servos todos os que guardarem o sábado, não o profanando, se apegando à minha aliança, também esses levarei ao meu santo monte e os alegrarei na minha casa de oração. De acordo com este verso, era pela guarda do sábado que os gentios se apegariam ou entrariam na aliança. Mesmo no período do Antigo Testamento, o sábado não era de exclusividade dos judeus. Era um sinal da aliança para judeus, gentios, eunucos, quem quer que desejasse entrar no relacionamento de aliança com Deus. E sendo feita com Israel, nós temos que entender que Israel, na Nova Aliança ou no Novo Testamento, simboliza todos que vêm até Cristo. Da mesma maneira, todos aqueles que quiserem podem entrar hoje na Arca da Aliança ao guardarem o sábado, um símbolo de nossa fé e descanso nas promessas de Deus. Nos dias de Noé, todos os que entrassem na arca seriam salvos. A porta estava aberta. Qualquer um poderia entrar, mas apenas uns poucos confiaram nas promessas de Deus. Noé entrou na arca e encontrou descanso nas promessas da eterna aliança. Essa é uma promessa para nós hoje, enquanto nos aproximamos da eternidade, enquanto nos preparamos para o clímax do juízo final. Você já imaginou estar vivo nos dias de Noé? Já se perguntou que decisão teria tomado? Pois saiba que você está, agora mesmo, na mesma situação. Mais de 4.300 anos após o dilúvio, o Evangelho Eterno de Noé está sendo pregado mais uma vez a todo povo, nação, tribo e língua por meio da primeira mensagem angélica. O santuário nos revela que mesmo agora, apesar de já haver chegado a hora de seu juízo, Jesus ainda se encontra no lugar santíssimo do santuário celestial, intercedendo em favor da humanidade pelo perdão de seus pecados. Esta é a última oportunidade para confessarmos os nossos pecados sobre o Cordeiro de Deus e receber a sua misericórdia. Essa é a nossa última chance de atravessar com Jesus o seu santuário, de entrar no refúgio da aliança eterna.
O nome de Noé significa literalmente descanso, e ao levantar o seu braço e apontar para a entrada da arca, ele apontava para o único lugar onde as pessoas poderiam encontrar descanso no juízo. E este local de descanso se encontra nas promessas da aliança eterna, confirmada pelo sangue de Jesus. Hoje, a primeira mensagem angélica dirige a nossa atenção para o sábado, quando nos ordena adorar aquele que fez o céu, a terra e o mar. É lembrando do sábado e o santificando que também podemos entrar na arca da aliança eterna e recebermos o descanso da promessa de Deus. Pois em certo lugar ele falou assim a respeito do sétimo dia: no sétimo dia Deus descansou de toda a sua obra, e no mesmo lugar é dito: não entrarão no meu repouso. Aqueles que abraçam e aceitam isso estão realmente entrando em uma aliança eterna. E cada dia de sábado que guardamos, o sábado literal, representa isso. Você encontra isso em Hebreus capítulo 4, entrar no descanso de Deus, entrar nessa aliança. Exatamente como quando Noé entrou na arca. Ele entrou na aliança que Deus havia feito para salvá-lo e a sua família. Enquanto Noé chamava o povo para entrar no refúgio da arca e aceitarem a aliança eterna de Deus, ele certamente ouviu centenas de desculpas como, por exemplo: ora, Deus não julga as pessoas. Ele é um Deus de amor, jamais destruiria o mundo. Ou então que tudo continuava o mesmo desde o princípio. Não havia razão para se preocupar. Deus não vai destruir o mundo com dilúvio. Estas desculpas impediram as pessoas de entrarem na arca. O mesmo acontece hoje. Um grande número de desculpas e razões impedirá a maioria das pessoas de entrarem na arca da aliança eterna. No entanto, muitos buscam a Deus em sinceridade. Mas para estas pessoas, Satanás está preparando um outro engano, uma falsa aliança. Segundo a Bíblia, toda a humanidade abraçará esta falsa aliança. Mesmo agora, a maior parte do cristianismo tem colocado sua fé nestas falsas promessas. No entanto, Deus não permitirá que aqueles que estão buscando sinceramente a verdade sejam enganados por esta falsidade. Então, em seu amor, Jesus envia mais um anjo com uma outra mensagem, desta vez para o seu próprio povo. Esta é a segunda mensagem angélica. Para mim, a revelação mais significativa do santuário foi quando eu entendi que o ministério de Cristo mudou em 1844. Quando eu entendi essa verdade, que a ideia do juízo investigativo era a respeito de um Deus que queria me salvar, que quer me preparar para a transladação. Isso me deixou perplexo, como nunca tinha ficado antes. Deus me advertiu, me mostrando o que significa ter um caráter idôneo, e que se eu me unir a Ele, e se eu tenho a fé de Jesus, e se guardo os mandamentos por meio dEle, não por minhas próprias forças, mas sim uma manifestação daquele que mora dentro de mim. Como disse João Batista, é necessário que Ele cresça e eu diminua,
Se quero alcançar isso, não pode haver resquícios do meu eu. Muitos ensinam erroneamente que estamos melhorando, pois estamos caminhando com Cristo. Crescendo em graça e dessa maneira me fico mais justo? Este é um pensamento errado. Isso é evolucionismo. Na verdade, estamos perdendo mais e mais do nosso eu à medida que permitimos que Cristo entre. Ele deve aumentar e eu diminuir. Quando eu vi isso, na mensagem do Lugar Santíssimo, pude ter uma apreciação pelo Deus que servimos, a qual nunca tinha tido antes.